Giovana Acessibilidade Tech, trazendo conhecimento, tecnologia e entretenimento para todos. Curtam, comentem, compartilhem, se inscrevam e ativem o sininho para não perderem nenhum vídeo. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Então, eu espero que sim. Eu sou a Giovana e hoje eu vou mostrar uma forma muito mais fácil de você estar importando plugins ou temas de som para o leitor de tela Geshu. Gente, se vocês virem o áudio um pouquinho diferente, é porque eu claramente estava com vontade de trabalhar e eu resolvi gravar às 1 da manhã, aí eu gravei só o áudio interno. Então, se o áudio ficar diferente é porque eu estou narrando o vídeo, porque eu estou a fim de trabalhar hoje. E é isso, gente. Deixem o like, se inscrevam, ativem o sininho. E se inscrevam também nos canais parceiros que estarão na descrição do vídeo. E agora, sem mais falatório, bora pro vídeo. Bom, primeiramente eu vou fazer o menu principal do Geshu. Menu principal. Agora eu vou até configurações do Geshu. Configurações do Geshu. Tela inicial 1, Geshu Lite. E agora eu vou na opção configurações avançadas. Extensões. Configurações avançadas. Configurações avançadas. Agora eu vou na opção gerenciar fontes. Configurações dos executar perfil, gerenciar fontes. Gerenciar fontes. Gerenciar fontes. Analisar todos os recursos. Vou dar 2 toques aqui. Analisando 3 pontos. E agora eu vou esperar esse negócio carregar. Tomara que não demore muito. Busca rápida, caixa de texto desabilitado. Analisando 3 pontos. Busca rápida. Busca. Aí aqui vai aparecer todos os plugins de temas de som que você recebeu. Você pode tanto clicar num desse, quanto você pode buscar. Eu vou buscar porque é mais rápido. Busca rápida. Bom, eu vou escrever tema. Tema. Barra storage, barra emulated, barra 0, barra android, barra media, barra com.whatsapp, barra whatsapp, barra media, barra whatsapp, documentos, barra private, barra messenger, tema, mi android accessible, 20250906655 sublinha clock.spk não marcado. Vou escolher esse. Marcado. E agora eu vou procurar pela opção importar arquivo. Importar arquivo. Assim, gente, vocês podem fazer tanto com plugins quanto com temas de som. Eu tô fazendo com tema de som, mas dá pra fazer com plugin também, só não dá pra clique automático. Enfim, vou dar 2 toques. Itens importado. Ok. Gerenciar, analisar todos os recursos. Importado com êxito. Agora eu vou voltar e vou mostrar pra vocês como importou. Gerenciar fontes. Geshu Lite. Configurações avançadas. Configurações de feedback. Configurações de feedback. Temas de som, teminha da temas de som. Agora eu vou selecionar o tema. V3. Mix. Merde. Configurações. Temas de som. Aplicativos. Gerenciar. Download. Feedback por vibração. Intensidade. Navegar para cima. Página. Tela inicial 1. Aba de notificações. Tela inicial. Início. Pronto, gente. Como vocês puderam ver, o teminha tá aí, né? Bem legal, bem mais fácil desse jeito. Espero que vocês tenham gostado. Se sim, deixem o like, se inscrevam, ativem o sininho e fui!